hoje? Hoje eu acho que é o Cristiano Ronaldo que está mais. Mais. Como se diz isso? Estável. Estável, porque já faz uns 10 anos que ele está. You said something earlier. Maybe he is the greatest of all time. Yes. Is he? I think he is. Because he won also with his country, yeah? European Championship. Yeah.